The countdown for Apollo 8 is on. Al tempo delle missioni dell'Apollo. No tempo das missões da Apollo, eu ainda não tinha nascido. Mas ver o impacto que provocaram no mundo é incrível. Daquela perspectiva, todas as contestações e desordens de 1968 pareciam invisíveis. Hoje não é diferente. Violência, ódio, destruição por todo o lado. Solidão e indiferença continuam a crescer. A sociedade está cada vez mais polarizada. Parece que as coisas já não podem mudar. Precisamos de uma perspectiva nova. Agora, não me interpretem mal. Sei que há muitas pessoas que acreditam no mundo melhor e trabalham sem descanso, com generosidade, para mudar as coisas. Muitas delas permanecem desconhecidas, enquanto outras se tornam virais. E há pessoas que olharam o mundo de uma outra perspectiva, traçaram percursos novos e, com o seu exemplo, inspiraram outros. Kiara Lubick, fundadora do movimento dos Focolares, é uma dessas pessoas. A sua perspectiva era a unidade, a humanidade como uma única família. Il movimento di focolari ha per fine la pace nel mondo. O movimento dos focolares tem como meta a paz no mundo, construindo a unidade entre os indivíduos, entre os grupos, entre os povos. Sonha com uma realidade futura que se pode expressar numa palavra: mundo unido. Ele gera a paz no mundo. E qual é o vínculo da unidade que produz a paz? O amor, que está no fundo de cada coração humano. Amor. Amor. Uma palavra tantas vezes abusada e mal entendida. No entanto, naquela palavra está a essência do ideal de Kiara. Não é um amor qualquer, mas enraizado em Deus, que ela descobriu que é amor. C'è un vostro radicalismo dell'amore, di Chiara. Existe um radicalismo do amor em vós, de Chiara, que descobre a profundidade do amor e a sua simplicidade, e faz com que o amor vença sempre e em qualquer circunstância. Eu não mai conosciuto personalmente Chiara Lubick. Pessoalmente, não conheci Chiara, mas ela é muito importante na minha vida. Ajudou-me a perceber que juntos podemos fazer a diferença. Sim, pode parecer um pouco ingênuo e idealista, mas faço porque o seu exemplo me ajuda a viver no meu tempo e a fazê-lo com esperança. Talvez muitos de vocês nunca tenham ouvido falar de Chiara, mas a sua mensagem chegou a todo o mundo. Deus deu a Chiara Lubick um tipo de espiritualidade que é um modelo novo para toda a humanidade. Quanto mais avançamos, mais apreciamos este tesouro. Occorre quindi diffondere l'amore. Portanto, é preciso difundir o amor, aquele amor recíproco que gera fraternidade. É preciso invadir o mundo com o amor, a começar por nós. Estava convencida que todos nós fazemos parte de uma família, intrinsecamente ligados uns aos outros. Chiara era revolucionária, tinha milhões de seguidores quando ainda não havia as redes sociais. Jesus definiu o comandamento do amor meu e novo. Não lhe basta a filantropia nem só a solidariedade. Ele pede que já não se viva para si mesmos, mas sim pelos outros, prontos a dar até a vida por eles. É uma figura de mulher que não só a Igreja, mas também o mundo secular, olha com uma intenção e um interesse especiais. Não se sai ileso de um encontro com Chiara pela sua clareza, porque tem a graça misteriosa de iluminar quem a encontra.
Si dovrebbe vivere la fraternità. Devíamos viver tão bem a fraternidade a ponto de conseguíssemos amar o partido dos outros como o nosso, sabendo que ambos não nasceram por acaso. Só harmonizando-os num desígnio comum é que a política atinge o seu objetivo. Chiara Lubick morreu em 2008, mas o seu ideal continua a viver nos mais de 2 milhões de pessoas que compõem hoje o movimento dos Focolares em todo o mundo. Mas quem era Chiara Lubick? Olhemos mais de perto. Tenho que contar a minha história. É uma história longa, muito, muito longa, entrecruzada com o outro, isto é, com Deus. 99% foi Ele que fez. Porque a minha história também está ligada a uma obra de Deus. 1% talvez fui eu que fiz, se o fiz bem. Chiara nasceu em Trento, em 1920. A sua mãe tinha uma fé cristã forte, o seu pai, por sua vez, era socialista e trabalhava numa tipografia. Tinha 2 irmãs e 1 irmão. Era uma família muito unida. A 7 de dezembro de 1943, vive um momento de reviravolta. Tem 23 anos e decide dar toda a sua vida a Deus, sem saber o que o futuro lhe reservava. Falo sem dizer nada à família nem aos amigos. Naquele dia, tive a impressão de realmente desposar Deus. Por isso, se me tivessem dito, olha Chiara, vai nascer um movimento depois deste ato, eu não ficaria contente, porque o movimento já era pequeno diante daquele com quem eu casei, que era Deus. A história de Chiara está indelevelmente ligada à Segunda Guerra Mundial. Os bombardeamentos são o pano de fundo de uma experiência mais profunda. Os refúgios antiaéreos de Trento são os lugares onde ela e as suas amigas procuram um abrigo. O que levam? Alimentos? Água? Cobertores? Não. Levam o Evangelho. Leem-no ao calhas e as palavras que ouviam sempre começam a ganhar forma nas suas vidas. Aquelas frases são uma espécie de chamamento para a ação, que as leva a quererem resolver os problemas de Trento bombardeada. Um dia, refugiámos-nos das bombas, numa cave. Tínhamos uma vela acesa porque não havia luz e lá por cima os bombardeamentos. E ali abrimos o Evangelho ao acaso e encontramos o Testamento de Jesus, que fala da unidade. Pai, que todos sejam um. Não só estes, mas também aqueles que acreditarem, que todos sejam um. Era uma oração difícil, no entanto tivemos como que a impressão que, de certa forma, tínhamos percebido. Sobretudo, perceber que ali estava o programa, a Magna Carta do novo movimento que estava para nascer. E dissemos a Jesus, eis-nos aqui, se quiseres fazer a unidade, usa de nós, se quiseres. Usa-nos. Ou seja, torna-nos instrumentos de unidade. Mas o que significa exatamente esta unidade? Não é uniformidade, nem um seguir passivo. Pelo contrário, significa dar o primeiro passo em direção aos outros, ser pessoas de diálogo, diminuir as diferenças onde estamos. Nós tínhamos nascido para a unidade, para levar a unidade a todos os lugares, da nossa alma com Deus, nas famílias, nos casais, entre gerações, a unidade entre associações na Igreja Católica, unidade, unidade, unidade. Depois, com os anos, vimos a unidade também com as outras igrejas, com o ecumenismo amplamente desenvolvido pelo movimento. De certa forma, unidade também com as outras religiões, através da chamada Regra de Ouro. Unidade também com pessoas que dizem que são não-crentes, talvez acreditem em alguma coisa porque têm valores humanos. E Cristo não é só Deus, também é homem. Por isso estão salvaguardados, são ajudados no seu desenvolvimento, também os valores humanos. Unidade, unidade, unidade. Eu quero construir um mundo assim. E não estou só. Este estilo de vida chegou a pessoas de muitíssimos países do mundo, onde estão presentes as comunidades dos Focolares. Sim, comunidades. Porque querem sobretudo ir para a frente juntos e não como indivíduos isolados. Estar juntos dá-nos força e ajuda-nos a recomeçar quando é difícil. Dá-nos luz para ideias novas. Explicar o que é o Focolar não é fácil. Não se pode catalogar. Tem um horizonte muito vasto, contribuir de todas as formas possíveis para construir um mundo mais unido.
Certo, per chiunque sia. Claro que, para quem quiser hoje mover as montanhas do ódio e da violência, a tarefa é imensa e pesada. Mas o que é impossível a milhões de homens isolados e divididos, parece ser possível a quem fez do amor recíproco, da compreensão recíproca, da unidade, o motor essencial das suas vidas. Pode ser uma educadora que mostra como a esperança pode habitar num dos maiores bairros de leite de Nairobi, ou um muçulmano, uma cristã e uma hebreia em Jerusalém, que superam medos e estereótipos para chegarem a uma verdadeira compreensão recíproca. Ou pescadores italianos que montaram uma empresa de sucesso, pondo a partilha na base dos seus negócios. Ou famílias na Síria dilacerada pela guerra, que tentam reconstruir não só as casas, mas também os relacionamentos, cuidando uns dos outros. Há arquitetos em Manila que colaboram com os pobres para levar desenvolvimento. E crianças de Mumbai, Índia, que querem ajudar a erradicar a fome. E artistas na Costa Rica. Resumindo, perceberam? Pessoas que percorrem os mais diversos caminhos com um objetivo comum: fazer da humanidade uma única família. Aquelas nascentes de água viva de Cristo fala no Evangelho são tais porque provocam inundações, inundam tudo de água. E nós vemos o que este jato deste espírito, que é Evangelho puro, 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 está a fazer no campo da arte, no campo da ciência, no campo da política, da economia, da teologia, da filosofia, está a inundar e a mudar o mundo. O mundo muda, porque não é só um mundo unido no sentido de irmão com irmão no campo religioso, mas o mundo unido constrói uma civilização nova, a civilização do amor, a civilização da unidade. A herança de Chiara Lubich, o seu ideal, é hoje mais atual do que nunca. Todos nós podemos fazer alguma coisa. Acordando todas as manhãs, motivados por um objetivo que sabemos ser partilhado por pessoas de todas as latitudes. O mundo unido, que foi visto do espaço, pode tornar-se um pouco mais próximo. Então, eu vou construí-lo. E tu o que fazes? Vem! Vem!